Na verdade, eu queria pedir uma ajuda para aquela menina lá do. Apesar que aqui já é virtual, né, mano? Acredito que não seja bem. Eu tirei a foto, ficou com brilho. Bom, o que acontece é isso, ó. Aparece ali. Eu puxo aqui pro canto com o mouse. Quando você desliga e liga a máquina, ele volta para ali, para aquele lugar de novo. E aparece um pedacinho dele aqui. Fica um pedacinho dele aparecendo ali. E é só com o visual pinball que faz isso, né? Só que tem algumas mesas, que nem essa aqui, que eu não achei pro outro, né?